Bem-vindo a N1 ao estádio Comendador Joaquim de Almeida Freitas, o estádio do Moreirense. Aqui, pode perguntar o que você quiser, que eu conheço os segredos. Matheus Pacinato, one of the most emblematic goalkeepers of N1 Pro Team, opened us the doors of his club, Moreirense. How is a day in the life of the keeper that did more saves in the Portuguese tournament? Essa distância que já faço já há 3 anos já, né? E dá mais ou menos uns 15 a 20 minutos, né, da minha casa, né? Vou até Moreira de Cónegos, né, a vila pequena onde se encontra nosso Moreirense, os treinamentos. Então, espero que vocês gostem, fiquem à vontade também, curtam esse meu dia a dia, sintam parte disso aí também. E vamos juntos aí também até esse dia maravilhoso. Eu sempre procuro cuidar muito do meu corpo, sempre fazendo trabalhos preventivos antes e após o treino também, dando o máximo também dentro dos treinamentos, né, exigindo o máximo de mim, né, em todo e qualquer treinamento, né, porque eu tenho algumas características de velocidade, então eu sempre preciso ativá-las mais do que o habitual. Então, tenho cuidado também no extracampo, na parte de recuperação também. E claro, né, alimentação, descanso também, que é tudo muito importante. Então, acho que não foge muito daquilo que todos os atletas fazem e tem como rotina, mas é isso que eu procuro fazer no meu dia a dia. Bom, N1 para mim significa ser parte da família, né? Algo que, desde o primeiro contato que eu tive com o Bruno, foi algo que me cativou, né? Nós passamos horas e horas falando e parecia que nós já se conhecíamos desde criança, há vários anos. Ver o crescimento da marca, ver o que ela se tornou, ver que a qualidade que é empregada nos materiais e, enfim, tudo isso é pensado, né, nos mínimos detalhes para que todos os goleiros sejam profissionais, sejam amadores, sejam crianças, todo mundo possa ter acesso a um material bom, de qualidade e num preço também que seja acessível a todos também, né? Então, desde quando eu comecei com a marca, sempre me senti muito parte da família, parece que eu já faço parte do projeto há tempos e ter também, né, esse modelo meu é algo que é um sonho que eu nem imaginava que poderia ser realizado, né? Apesar de eu ter colocado algumas pequenas particularidades só no modelo Horus, que já é sensacional, mas só o fato de você ver a cor que você escolheu, ter a sua assinatura na palma da marca, é algo que toda vez que eu olho, eu falo assim, olha, isso eu jamais imaginava que tinha acontecido. Poderia acontecer, no caso. Então, isso para mim é me sentir bem, é me sentir à vontade, dar o feedback, saber que o látex é muito bom, saber que cada modelo tem especificidade para quem gosta de algo mais normal ou mais moderno, ou mais, enfim, mais leve ou não. Então, algo que tem para todos os gostos. Então, me sinto parte, me sinto bem. E é uma felicidade ver onde é que a marca tem chegado e aonde ela vai chegar ainda mais. Bom, o que mais eu gosto é realmente a cor, né? Que é uma cor que de uma das luvas que me marcaram bastante, né? Da minha infância. E pude colocá-la, né, nessa luva minha. E também o fato de você abrir ela, né? São só alguns detalhes que mudam do modelo Horus habitual, né? E ver minha assinatura na palma da mão, né? Ver que, enfim, né, tá lá meu nome, né, de uma forma bem particular, bem, vamos dizer assim, exclusiva, é algo que isso não tem preço, né? Principalmente assim, pela qualidade do material que tem a N1, né?
O grip dela é fantástico. Posso falar aqui das luvas que eu usei, sem modéstia, é o grip que eu melhor tenho me adaptado, que eu mais gostei. O desenho da luva, além de ser bonito, né, esteticamente, né, é confortável. Eu gosto muito do gel que é usado dentro da luva para ter aquela firmeza. E cada vez que passa, né, cada modelo que vai fazendo uma repaginada, vai reformulando, vem se melhorando. Então, a N1 para mim é sinônimo de qualidade e custo-benefício também, né, porque pelo que ela oferece, é uma luva que não é cara, é acessível a todos, desde quem está começando, desde os profissionais, tem muita qualidade. Então, para mim, a N1 é isso, é pensar no goleiro, pensar nas condições, né, que o goleiro tem, ou os pais possam ter, né, e oferecer um produto de boa qualidade a nível profissional para todos. Já fazem 3 anos, né, que eu estou no Moreirense, vai para o 4º ano. Me identifiquei bastante com o clube, tive meu nome colocado na história também, né, sou goleiro na primeira divisão com mais jogos na história do Moreirense, 2 anos que eu fui o goleiro com mais defesas também. Então eu me sinto parte da história, me sinto parte do projeto. É um clube que me abriu as portas aqui na Europa, me fez ter esse contato com Portugal, que é um país que eu aprendi a amar, aprendi a gostar. E sempre tive muitos brasileiros e também muitos portugueses também, né, como é de praxe. E tá aqui, sempre fui muito bem recebido, sempre tive um ambiente muito bom, né, apesar de as coisas na última temporada não ter saído tão bem, mas de qualquer forma sempre foram ambientes muito bons, né. E então, o Moreirense para mim faz parte da minha vida, da minha história, da minha família, e me sinto muito bem, me sinto parte da história também. Vamos lá? Aqui está mais uma nova aqui para pôr pro jogo. Tá bom? N1, seja bem-vindo às instalações aqui do Moreirense. Obrigado. Bom, realmente essa aqui foi uma das defesas mais importantes da minha vida, né? Eu acho que pela importância do jogo, pelo ambiente que estava, uma sequência de 2 defesas, né? A primeira já foi muito difícil, que eu toco com a ponta dos dedos, né? E a bola vai na trave e até relembro que eu reagi tão rápido em levantar que eu nem sei como que eu fiz isso, né? Então foi algo assim que foi muito instintivo, e eu consegui fazer a defesa também ali do Maré, que estava muito próximo. Então realmente assim, em termos de reação, de defesa, eu acho que essa aqui eu posso numerar como a primeira. Eu digo que as melhores defesas da minha vida foi com a N1 nas mãos. Bom, primeiramente eu acho que para quem não usa, eu acho que é válido essa primeira chance aqui para N1, porque pelo meu feedback de todos que estão usando também, acredito que o custo-benefício, questão de durabilidade, questão de gripe, questão de preço, tudo isso, acho que
vai compensar no final, né? Até porque também é questão de beleza, conforto, enfim. Mas isso é só provando, né? Dando essa primeira oportunidade para N1, para pôr nas mãos e depois dar esse feedback aí de volta também. E para todos aqueles que usam N1, eu acho que a mensagem é essa, no sentido de família, que isso vai crescendo cada vez mais. Conhecemos muito bem quem está por trás, a equipe toda, a família toda de goleiros aqui também que está fazendo parte. Então, esse é o sentimento de estar de união, de espírito, de crescimento e levar a marca cada vez mais para o alto.